Sì, questa sera 31 luglio di 2011 sono io qua un'altra volta per festeggiare la grandissima festa della nostra diva. Sto parlando di lei, Bambola Star, che più tardi arriverà con delle grandi sorprese per tutti noi. Allora, arriverà anche delle bellissime, in questa passarella qua passeranno delle grandi nomi. Allora andiamo dentro perché voglio fare vedere il locale, venite con me. Ora è arrivata la padrona del locale. Buonasera, Catuccia. Ah, estamos aqui nesse lindo tapete vermelho de seda, sim. Sou rica, a minha expectativa para essa temporada do hostel é muita caralhação, tarântula, briga, muita amizade e muita, mas muita faca na calcinha. Ai. Bom, te auguro uma belíssima serata, a festa é anche per te. Tchau, tchau, grazie. E come vede Bambola, come tutte le stelle che ci sono qui questa sera, è arrivata un'altra, è arrivata Giuliana. Giuliana, buonasera. Buonasera, Catuccia. Então, essa temporada tá cheia de gente nova e eu vou logo avisando que pode esperar uma Giuliana bem mais presente. Os episódios vão ser semanais, de domingo a domingo, então você não perca. E como te sente, Giuliana? Vai ser encaralhação, tudo que viado gosta. Ah, eu tenho que ir agora, Catuccia. Scusate, bye. E come tutte le stelle che stanno arrivando, ora è arrivata anche lei. Che anche lei ha fatto una bellissima festa per tutti noi, una grande diva, sto parlando di... Lei, que é belíssima, Bianca, que está arrivando agora, belíssima, que vem agora esfilar em questo tapete rosso. Buonasera, Bianca. Buonasera, Catuccia. Ah, onde é que eu olho? Onde que é a câmera? Onde é que é o tapete vermelho? Ah, aqui é o tapete vermelho, aqui, né? Tá certo? Ah, Fonsinha, me ajuda, eu tô um pouco perdida. Eita, Bianca, tu tá mais perdida que segue em tiroteio, viu? Aqui é o tapete vermelho. Cadê a tal da Catuccia que iria me entrevistar, velho? E tem coisa aspecto de com essa serata maravilhosa, porque te será de grandíssima surpresa per nós, Beth. Oxi, onde é? Já bem, essa mulher tá aí com cor nos cor, é? Falando em línguas extravagantes. O que diabo é isso? Te sai pra lá, Catuccia, fala em português, mano. Não, Afonsinha, é a Catuccia, ela só fala italiano. Responde ela, fala aí pra ela sobre as tuas expectativas da segunda temporada. Ah, então, velho. Eu sou super feliz com a segunda temporada, tá cheia de coisa nova, confusão. Trabalhamos muito pra trazer o melhor conteúdo pra vocês e se preparem, porque não vai faltar cabada de vassoura em quem precisar, meu amor. E se comincia a arrivar de grande nome. Ora está arrivando lá, belíssima, lá, Micaela Johnson. Buonasera, Catuccia. Buonasera, Mica. Te cosa augura la nossa. E sicuramente, Lela, lei sarà contentissima com a tua participação qua questa sera, come anche io, da tanto que não te vedo, sono contenta. Mandiamo um bacio a lei. Eu quero que a Igona tome no olho do cu. É isso que eu quero que a Igona tropece, bate a cabeça e morra. É isso, e aí vocês me deixam em paz. Eu pago pra ver, bicha, que o bro tá aí nesse muquife de onde você mora, tá com fogo em você e na sua casa. Casca de qua, casca de lá e olha arrivar tanque lei. Estou falando dela belíssima Daya. Daya com novo visual per noi. Daya, cosa augura la nossa diva quest'anno, la Bambola Star, que vem com dele grandíssima surpresa. Boa sera, Catuccia. E que é, Viati, posso prometer uma coisa? Vai. Vediamo se riesco a intervistare. Vedo da lontano che sta arrivando un'altra diva, sto parlando di lei, Natasha Simonini, che ora è appena arrivata nel nostro tappeto rosso. Natasha, buonasera, Natasha. Buonasera, Catuccia. Buonasera, Natasha, te cosa augura la nostra grande diva Bambola Star questa sera che viene con delle grandi novità per tutti noi? Io auguro tanta lagode, tanta felicità che quest'anno ripita per molto e molto tempo. E te come tutti l'anno, né, vieni sempre bellissima, dà una sfilata qui per noi in questo tappeto rosso, perché questo tappeto quest'anno è per voi, la stella della serata. Grazie. Va bene? E la festa è per noi, ti vedo diversa, sei più bella. Grazie, Catuccia. Mandiamo un bacio. Un bacio, Bambo, molta felicità. Grazie, questa è la nostra grande diva, anche lei, Natasha Simonini, che Bambola è venuta solo per te questa sera, Não perca o lançamento da segunda temporada de O Hostel de Joana, que estreia no dia 5 de dezembro no canal O Mundo de Victor Brandão.